E aí galera, beleza? Aqui quem tá falando é o Xisto. E bom, hoje vou trazer aqui pra vocês um gameplay completo do jogo Smite. Sim, Smite, um jogo de MOBA com a visão em terceira pessoa, né? Cara, o Smite é um dos jogos de MOBA aí que praticamente eu gosto bastante, tá? Por mais que tenha vários outros aí, bem famosos e tal, mas é um jogo de MOBA que particularmente eu gosto, assim, de jogar. Não só porque realmente o jogo é legal, enfim, mas a ideia, né, toda essa ideia de fazer um jogo de MOBA em terceira pessoa realmente ficou uma parada muito louca, saca? E vale lembrar que é o seguinte, né, o Smite, ele é o, se eu não estiver enganado, né, me corrige se eu estiver enganado, que o Smite, ele é o primeiro jogo de MOBA em terceira pessoa, tá? Ou seja, basicamente todos os outros jogos de MOBA em terceira pessoa que vêm diante aí, né? Basicamente, né? Enfim, são todos os aprendizes aí do papai, né? Mas enfim, bom, como de costume, né? De como todo gameplay completo meu, eu gosto de falar assim de tudo do jogo, né? Ou seja, mostrar todo o menu do jogo, enfim, né? Porque com certeza, sim, pode ter muitas pessoas que por incrível que pareça até hoje, né, de repente pode saber de descobrir coisas assim no menu que nem sabia que existia, saca? E sim, tá, isso é fato. Tá? Eu não tô exagerando, não. Mas enfim, bom, Smite, como eu falei, é um jogo de MOBA em terceira pessoa e bem óbvio, né? A Hyrex, que é a empresa que desenvolveu o Smite, né, ela preza, né, no competitivo do jogo, né? Então, ou seja, se você acha que o Smite é um jogo pay to win, tá, você já está completamente errado, tá? Porque o jogo, ele obviamente, né, como a empresa, ela preza o competitivo do jogo, então é bem óbvio, né, que eles vão fazer o jogo sempre justo, né? Sempre balanceando as coisas, enfim, né? Então já começa por aí, tá? Isso aí já é obviamente um ponto positivo, tá? Porque sim, por incrível que pareça, já existiu jogos de MOBA que era pay to win, tá? Um dos jogos que eu posso citar mesmo aqui era aquele que era o da DC lá, o Infinite Crisis, né? Eu acho que é assim que fala, não sei. Que esse MOBA aí, ele por incrível que pareça, ele era, nossa, cara, ele era muito peitinho. Tipo, muitas das coisas que tinha no jogo era lá, enfim, você tinha que comprar, e além de você ter que comprar com dinheiro de verdade, né, dinheiro real, tinha certos itens e coisas lá que aumentavam os status do personagem. Então, tipo, isso querendo ou não, ficava desbalanceado na hora, né, enfim. E creio eu que também, não só por isso, mas o servidor do jogo, nossa, vivia cheio de problema, de bug, enfim, e acabou que o jogo, puf, foi encerrado, né? Mas enfim, galera, voltando ao Smite aqui, então como eu falei, como de costume, eu sempre gosto de mostrar todo o menu, enfim, as coisas do jogo, tá? Pra depois eu mostrar o jogo em si, né? Bom, como vocês podem ver aqui, o menu do jogo, tá? Ele é um menu bem simples, né? Até porque aquilo, o foco do jogo é o competitivo, então já é um menu de forma bem direta, assim, né? Para você poder identificar as coisas e já ir de uma vez, né? Então aqui logo na tela aqui, assim, né? Aparece as notícias, né? Todas as notícias mais recentes, assim, sobre o jogo, de atualização, pacotes, personagens, baús, enfim, né? Que todo isso aqui, baú, essas coisas eu vou falar mais pra frente, né? E aqui em cima vocês podem ver, né, nesses menus aqui em cima, tem aqui as opções, né, o seu perfil, divindades, que no caso é onde ficam os personagens, né, a loja do jogo, aqui é o botão de home, né, tem o botão jogar, para você poder já, clicando aqui você já procura partidas, enfim. O social, que é onde fica a sua área de clã, amigos e coisas e tal, ligas, né, que é onde fica a área competitiva do jogo, ou seja, partidas ranqueadas, enfim, né? E Smash TV, eu não sei o porquê, mas aqui no Smash TV, digamos assim, que é a área onde, por exemplo, quem tiver fazendo transmissão do jogo, enfim, e tal,
ele aparece aí do Smash TV, né? No caso, como tô jogando no servidor brasileiro, então se caso aparecer algum brasileiro fazendo stream de Smash no Twitch TV, você consegue assistir essa pessoa através do Smash TV. Porém, eu não sei o porquê que não está aparecendo as streams aqui das pessoas, né? Só tá aparecendo basicamente os vídeos de tipo um tutorial básico avançado sobre os mapas e sobre os personagens, né? Antes tinha um menu que ficava aqui para você poder assistir as pessoas ao vivo aqui, mas enfim, eu não sei porque eles retiraram. Na verdade, eles quase toda mão faz isso. Eles tiram e colocam de volta, enfim, uma coisa assim que já tinha no jogo, né? No caso da transmissão já tinha isso aqui já, dava para você assistir as pessoas aqui e tal, mas não sei por que nessa atualização, última atualização mais recente, enfim, eles tiraram aí esse negócio da transmissão ao vivo, né? Mas enfim, então você vindo aqui nas opções, tá? Já deixo claro, obviamente, que o jogo não tá rodando aqui no full, né? Vocês podem ver aqui. Enfim, aí aqui em vídeo você mexe nas suas configurações de vídeo, da forma que você quiser. O áudio também é a mesma coisa. Interface. Aqui geralmente eu nem mexo, eu já deixo do jeito que tá mesmo, tá? Mas se você quiser mudar alguma coisa, enfim, você pode mudar por aqui, né, sobre a interface. Os controles também eu nem mexo, deixo do jeito que tá. O alvo, isso aqui é uma coisa que é interessante dizer, né, sobre o alvo, que é o quê? Aqui, por exemplo, aqui linha de distância, né, que é uma coisa que ajuda bastante, tá? Você pode deixar essa linha de distância, ou seja, sem nenhuma linha, ou uma régua, no caso vai ser uma linha larga, ou realmente só uma linha mesmo, né, um fiozinho, enfim. Para que serve isso aqui? Isso aqui é você usando essa linha ou a régua, né, como ajuda aí. É tipo assim, se o personagem, o inimigo, né, ele tiver, digamos assim, na distância que seu ataque alcança, no caso, se você tiver com algum personagem que for ataque a longa distância, né, mago, caçador, enfim, você vai ter essa linha, né, no caso, para pro ataque básico, você vai ter essa linha aí, que aí você dando ataque básico, o seu ataque básico ele vai até o final dessa linha, ou seja, então dá para você saber mais ou menos a distância da onde o inimigo tá, e dá para você saber se o seu ataque básico vai pegar ou não, enfim, ajuda, é uma coisa que ajuda bastante, né? Aqui na área também é a mesma coisa, tá? Quando você tem personagens que tem skill que em área, né? E não só em área, mas você pode mirar até uma certa distância, né? Um pouquinho longe assim e tal, né? E daí você pode fazer exatamente a mesma coisa da linha, né? Você pode escolher a padrão, ou seja, com alto contraste, ou uma flecha, né? Porque sim, tem algumas skills que a área, no caso, né? Da mira, enfim, ela fica redonda, aí você pode colocar como uma flecha, enfim, né? Aqui na retícula é a mesma coisa, né? No caso, a retícula é a sua mira, né? Aqui você pode deixar sem retícula, né? Ou um X, no caso, ou a retícula que é uma bolinha, enfim, né? Aí, no caso, eu gosto de deixar essa retícula que é da bolinha aqui. Aí, conjuração, eu deixo do jeito que tá mesmo também, tá? Nem precisa mexer isso aqui, na verdade, só no caso o alvo mesmo, tá? Realmente é bem útil, tá? Se caso você tiver dificuldades para mirar, não entender, ah, por que que o ataque não tá chegando nele, enfim. Então tem aqui essa ajuda do alvo da linha, tá? Que ajuda bastante aí a ter essa noção da distância do ataque, enfim. Aqui você pode mudar as teclas, né? Você pode mudar do jeito que você quiser, eu também nem mexo, eu deixo o padrão do jeito que é. E o espectador é exatamente a mesma coisa também, nem mexo, deixo o padrão do jeito que já é, né? Aqui no perfil, basicamente mostra, né, todo o seu perfil, o progresso do jogo, né? Ou seja, qual modo que eu mais jogo, qual o tipo de personagem que eu mais uso, qual o personagem que eu mais uso nas minhas partidas, enfim, nas minhas jogatinas e tal, né? No caso aqui, a maior parte, né, personagem que eu já usei, enfim, né? É o Ra, né? Tem 41% aí de uso, né?
Mesma coisa aqui para funções e modos de jogos, né? Aí mostra aqui os status assim, também de quantos deuses você tem, quantas aparências, vigias e quantos ícones, né? Ícones, no caso, são esses ícones aqui, tá? Aí também mostra aqui alguns detalhes do clã, né? Os méritos também, você pode ir clicando neles, você pode escolher um qualquer e clique em aplicar, né? Só para aparecer mesmo, Fifios, que não muda porra nenhuma no jogo, tá? Aí tem aqui também os status, né? Level 30, esse 11 aqui no caso são 11 divindades que eu tenho maestria, né? 11 personagens que eu tenho maestria. Maestria no caso é o level do personagem, tá? O level máximo aqui no Smite é 10, né? Esse aqui, pontos de mérito. Pontos de mérito eu não sei explicar exatamente para que serve. Eu não sei exatamente se é o XP, enfim. Deixa eu ver se é. Não. Não sei. Não sei exatamente se o ponto de mérito é equivalente ao XP, essa barrinha de XP aqui, né? Honra pessoal. Isso aqui, galera, honra pessoal você usa pra poder comprar baús, tá? Baús no caso, na sua loja do clã, tá? Se você tem um clã, o seu próprio clã, no caso esse OT6 Games aqui, o clã é meu, tá? Se você tem o seu clã próprio ou tá de alguma outra pessoa, enfim, tá? Honra pessoal, isso aqui serve para você poder comprar baús, que já já vou mostrar pra vocês pra que que serve, né? Benevolência também eu não sei exatamente dizer qual função, né? Pra que, não sei se é algo assim como confiável, bom jogador, mau jogador, intermediário, enfim, não sei se é exatamente isso. Eu acho que deve ser algo semelhante a isso aí, tá? Triunfos aqui basicamente mostra todo, digamos assim, vamos se dizer, seus achievements, né? Que nem, por exemplo, eliminações, né? No caso, eliminações, primeira execução, first kill, no caso, né? Eu tenho 16, assistência, eu tenho 3.800, né? Eliminação, no caso, única, né? Sem ser o first kill, aí tem que 1.100, né? Double kill, a mesma coisa, triple kill, aí aqui o quadra kill não tem nenhum, e penta também não tem nenhum. É a mesma coisa aqui para as partidas, né? No caso, partidas tem conquista completada, arena e assim vai. Objetivo é a mesma coisa. Basicamente, triunfo é só isso, né? Tá, entendi agora. Então, no caso, esse ponto de mérito aqui, tá? Essa pontuação de mérito aqui é basicamente os achievements do jogo, saca? Ou seja, para eu ter todos os achievements do jogo, tá? São 312 achievements. Eu tenho só 86. Então esses pontos de mérito basicamente equivale a todo esse progresso aqui, tá? Aí tem vários e vários e vários tipos de achievements, cara. É muita coisa. Vocês viram lá que são 312, tá? Então é aquilo. E é vários tipos de achievements de tudo que é coisa, de arena, conquista, enfim, vários modos que tem no jogo, né? Até progresso social também, né? Enfim, jogar junto com o clã, entrar no clã, parar, enfim. Histórico basicamente se resume a todas as suas partidas, no caso, partida normal, tá? Porque sim, o Smash também você consegue jogar contra a inteligência artificial, né? Contra o computador, enfim, bot, resumindo, né? No caso aqui, o histórico ele só conta o modo que é de partida normal, seja em liga ou normal mesmo, sem ser ranqueado, né? Maestrias é como eu falei, é o level do personagem, né? Meu personagem que está no level único, o personagem que está no level máximo aqui é o Ra, e não é à toa que ele está como o personagem mais jogado lá das estatísticas aqui, né? Mesma coisa aqui, o Kukulkan, ele está level 6, né? Rank 6. E assim vai, cara. Nessa, cara, como eu falei, o level máximo é 10, né? E são também vários e vários personagens que tem no jogo para você poder pegar maestria máxima com ele, enfim, né? Mas aquilo é uma coisa que demora, tá? Não vai achando que você vai fazer em 2 segundos, não. Por mais que tenha boost de XP,
XP e maestria, mesmo assim demora muito, tá? Bom, aqui divindades é basicamente onde fica a área onde fica todos os personagens do jogo, né? No caso aqui tá aparecendo todos de uma vez só, porque não tá nenhum filtro específico aqui, né? Aí você pode visualizar de dois modos, né? Com essa fotinha, íconezinho pequeno aqui, ou usar como se fosse os cartões na hora que você vai entrar no jogo, né? Que daí você consegue já ver como é que é o cartão dele com skin, enfim, coisa e tal, né? Aí aqui, ó, você mudando o filtro aqui, né? Tem aqui mestrado, no caso só aparece aqui os que eu já tenho um nível, né? Com cada personagem. Sem maestria vai aparecer quase todos, óbvio, né? Comprável são personagens que dá para você comprar, né? Seja no Gold ou no Cash, né? No Cash, no caso, o Cash do Smite é esse cristal verde aqui, a gema, né? Aí tem aqui classe assassino, classe guerreiro, classe guardião, que é, digamos, o tanque, né? A classe que você consegue fazer. São os personagens mais tanque no geral, né? Classe mago, classe caçador, né? Enfim, basicamente aqui, né, é onde fica os personagens do jogo, tá? Ah, galera, e aqui em divindades também, né, além de você visualizar aqui, enfim, né, o personagem aqui das duas formas, você clicando no personagem, tem uma coisa também que é muito interessante no Smite, né, que além de aparecer sobre, né, o personagem, do que tipo que ele é, né, enfim, de qual, digamos assim, de qual mitologia que ele é, né? Enfim. Mostra aqui também as habilidades do personagem, né? Vocês podem ver aqui. As aparências do personagem, as skins, né? Skins, né? Vocês podem ver aqui também. Só clicando aqui, ó, você vê, né? E tal. Os status do personagem, status, no caso, padrão nível 1, né? Mostra todos os status de dano, velocidade de ataque, alcance, enfim. A história do personagem, né? Os emotions dele, como eu falei, cada personagem tem seus emotions próprios, né? Tirando o global lá. Aqui mostra o histórico do tipo, meu histórico jogando com esse personagem aqui, né? No caso, só de modo normal, tá? Não é que contra bot aqui não conta. Né, e não só da arena, enfim, mas dos três modos aqui, né? Justa, 3x3 e colisão e a conquista também. Pacote de voz, né? Eu não tenho nenhum, né? Mas se eu tivesse aqui eu poderia mostrar para vocês. Nem por exemplo aqui, ó. Cada skin muda a voz do personagem, ó. Aí, viu? Esse aqui que é uma das coisas que eu gosto que é importante mostrar no Smite, que é muito, muito legal, que é a personalização. O que que é personalização? Isso daí, galera, é uma coisa que também, na minha opinião, deveria ter aí em algum outro jogo de MOBA, que isso é uma coisa muito útil no Smite, tá? Principalmente para quem é mais casual, não joga, tipo, não busca jogar o jogo assim pra ser um pro player, coisa e tal. Basicamente joga só por divertir mesmo, tá? Que basicamente funciona o seguinte, galera. A personalização, né, como vocês podem ver aqui, basicamente aqui você já deixa uma build já, digamos, pronta pro seu personagem, né? No caso do Agni aqui, como ele é um personagem que é um mago, então, obviamente, eu fiz uma build para ele, prezando o quê? Mais poder mágico, cadência, ou seja, para poder atacar mais rápido, né? Mas no geral, poder mágico, né? Obviamente, só um pouquinho de proteção física, proteção mágica também, óbvio. E obviamente coloquei muita vida também, né? Porque como ele é um mago, se chegar um personagem de melee, assassino, caçador. No caso, mais melee mesmo, né? No caso de assassino melee ou guerreiro melee, enfim, né? Guardião e tal. Se caso tipo tiver pouca vida, o cara me dá dois tapas e me mata, tá ligado? Enfim, então basicamente a personalização ela serve para isso. Você já pode fazer uma build já pro personagem, tá?
uma build já pronta para ele, né? E uma das coisas que eu acho legal no Smite também é você poder é a compra e a progressão automática. O que que é isso? É você poder comprar, né, e ir escolhendo as skills durante o jogo, tipo, sozinho. O jogo vai fazendo já isso para você sozinho, ou seja, como eu já deixei a minha build já da forma que está aqui, ou seja, logo de início, assim começar, vai comprar se eu não tiver enganado, se eu for jogar com Agni, né, vai comprar a purificação, aí depois vou comprar a meditação e também já vai ter os dois vigias já. Assim que eu começar a jogar, já vai ter isso já, entendeu? E de itens do personagem, né? Logo de início, no caso, ele compra na ordem que você deixa aqui, tá, galera? Então, no caso, eu deixei aqui a bota, né? A pedra do vazio, enfim, assim vai até chegar no último item, né? Vocês podem ver o valor deles aqui, ó, quando tá fechado, né? O valor deles aqui, né? De cada um, enfim, né? Então, por isso que esse aqui tá por último, por quê? Porque é o mais caro, então. Por isso que ele tá por último aqui, porque até porque aquilo, quando eu já, digamos, eu for comprar esse item aqui, eu já vou estar tipo nível 20 já, tipo bem forte, já vou conseguir matar, farmar rapidão para poder comprar esse item, entendeu? Enfim, então basicamente a personalização serve para isso. Você já pode deixar uma build já pronta, né? Daí você pode deixar essa build para comprar automática, ou então você pode comprar ela mesmo manualmente, apertando, se não me engano, acho que é K. Tá? Durante o jogo você aperta K, no caso, porque assim, como eu já gosto de deixar para comprar e progredir automaticamente, então por isso que, entendeu? Eu já deixo tudo prontinho aqui. A mesma coisa aqui com as habilidades, tá? Que no caso, né, se você for deixar, você coloca uma ordem aqui para as habilidades, tá? Você coloca uma ordem específica aí para as habilidades, que daí ao decorrer do jogo, toda vez quando você chegar level tal, level tal, level tal, o jogo já vai escolher aquela habilidade que você já deixou aqui salva na progressão de habilidade, entendeu? Então, ou seja, cheguei em nível 5, vai pegar já o ultimate sozinha. 6, aí vai pegar a segunda skill. 7, a primeira skill. E assim vai, entendeu? Então, isso aqui é uma das coisas, personalização, uma coisa que ajuda muito no Smite, tá? Muito mesmo, tá? Enfim, aqui em loja, né, onde você praticamente compra tudo do jogo, ou seja, não só os personagens, mas skins, baús, enfim, várias coisas para sua conta também, né? Tipo ícones, no caso, esses ícones que fica aqui, né? No caso, esse ícone aqui em específico, ele é um ícone de evento, né? Ou seja, se eu não tiver enganado, acho que não tem como você comprar ele, não. Acho que ele não vende nem por cash, nada. Ele é basicamente aqueles eventos que você adquire por tempo limitado, né? Mas aí, enfim, aí basicamente a loja é a área de compra de forma geral, né? E aparências, né? Onde que vende as skins dos personagens, baús, né? Você comprando baú, você também consegue skins, né? Várias skins, no caso, só que aquilo, né? Você comprar uma skin aqui é diferente de você comprar no baú. Por quê? Porque no baú, se você eu comprar, por exemplo, esse baú aqui, como eu não tenho cash suficiente para comprar, mas se eu comprasse ele, por exemplo, e assim que eu fosse abrir ele ia sair uma skin randômica, ou seja, iria sair uma dessas 6 skins que estão aqui, entendeu? Ou seja, eu poderia sair com essa, ou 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 com essa, entendeu? Ou seja, uma das 6 aqui, né? E o baú da loja do clã funciona exatamente a mesma coisa, né? Você comprando lá com honra, né? Pontos de honra. Aqui pacotes, tá? O Smite tem uma das coisas que eu acho muito foda e muito legal, assim, por parte da Rarex, que é esse pacote aqui, o pacote supremo de deuses. O que que é esse pacote aqui? Esse pacote aí, basicamente, ele, se não me engano, ele custa, acho que 40 ou R$ 50, se eu não tiver enganado. Mas assim, se você comprar esse pacote aí, você vai ter todos os personagens do jogo liberado, tá? E até os que forem saindo, ou seja, até os novos personagens que forem chegando, você já vai ter eles assim que ele for lançado no jogo, saca? Então assim, esse pacote é um tipo de pacote
que é uma coisa que eu sinto muita falta em outros jogos de MOBA que tem por aí, né? O próprio Heroes of the Storm, que é um jogo que eu também já fiz gameplay aqui no canal, completo, no canal, né? Uma das coisas que lá não tem é esse pacote aí de vender todos os personagens. Lá tem vários pacotes vendendo uma quantidade boa de personagens, mas tipo, lá não tem um pacote igual esse que vende todos, saca? Todos os personagens e até os que forem saindo, assim, sabe? E, cara, é uma coisa que, querendo ou não, não só no Iris, mas em alguns outros MOBAs aí, isso aqui é uma coisa que faz falta, cara. Porque aquilo, como esse aqui é um jogo competitivo, né, e se caso a pessoa ela quer jogar, tipo, o jogo em altíssimo nível, enfim, conhecer todas as estratégias possíveis, enfim, e composição de time com os personagens, enfim. Ele tem que ter todos os personagens do jogo, senão não tem como ele saber qual personagem que vai ser útil em qual função, saca? Então, é uma coisa que realmente em alguns outros jogos aí faz muita falta, cara. E, enfim, aí aqui em Resgatar, se caso você for em algum evento aqui pelo Brasil afora, enfim, que a Level Up tiver presente, né? Eles sempre costumam dar lá umas cartelinhas que vem com código, né? Que às vezes vem skin ou às vezes vem cash, enfim. Varia aí essa premiação, esses códigos, enfim, que eles dão, né, aí para você resgatar, não só em eventos, mas em alguns eventos que rolam no Facebook também, enfim, né, aí pela Level Up, enfim, do Smite, né, você consegue resgatar eles aqui nessa área, tá? Aí aqui clicando no Smite, como a gente tinha falado, é o home do jogo, né? Clica aqui, você já vai procurar para a partida e jogar, mas eu não vou fazer isso agora. Aqui em social é onde fica a sua área do clã, né? Como eu já tinha falado antes, né? Aqui no caso em listados aparece todos os clãs existentes que tem no jogo, né? Aí aparece aqui desde o clã que tem mais membro, enfim, tá no level máximo, vocês podem ver que o level máximo também de clã aqui é 10, né? E o limite de membros do clã aqui é 1.000, né? Vocês podem ver aqui, que é esse primeiro clã. Enfim, a lista é enorme, cara. Enorme, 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 enorme. Entendeu? Não, obviamente não aparece todos os clãs aqui, porque é muito clã que tem no jogo, né? Mas se você procurar pelo nome aqui, você acha. Aqui em início, né? Onde mostra. Enfim, né? Digamos assim, uma visualização geral do seu clã, né? Se você for dono, né, do clã, no caso, você vê isso aqui. Se não me engano, acho que se você for membro também você consegue ver essa visualização geral do clã, né? Que no caso meu clã está nível 3, tem tantos mil de honra e honra pessoal, que no caso é meus pontos aqui, né? Eu tenho 520 pontos de honra pessoal, né? E aqui sempre aparece a missão do clã, né? De jogar junto, enfim, aí a recompensa é mais 1.000 de honra do clã, né? E 50 de honra pessoal, tal, né? E aqui a data limite da missão, né? Que aparece aqui. E isso aqui é a barra de experiência do clã, ou seja, assim que encher isso aqui tudo, meu clã vai, né, sobe de nível. Aqui é a loja do clã, como eu já tinha falado com você sobre ela um pouquinho antes aí, né? Aqui na loja do clã é onde você compra baús, né, com esses pontos de honra aqui, né? Aí você pergunta, aí como é que faz para comprar? É simples, você tem que ter a quantidade de ponto de honra, né, para poder comprar o baú. No caso, como a gente do, né, meu clã, a gente só tem o baú nível 1 liberado, né? Porque para poder liberar para o próximo nível, você tem que comprar pelo menos 3 baús, né? Como a gente já comprou 2 baús, né? No caso eu comprei 2, né? Que vem uma skin desse Tempestade de Granizo, que é do Shaq, se eu não estiver enganado, e essa skin do Loki aqui, né? O escorregadio, né? Aí na mesma forma que é no baú lá da loja, funciona aqui no clã, né? Você pode sair com uma, no caso, com uma dessas 5 skins, né? Aí aquilo, assim que eu ou alguma outra pessoa do clã comprar um baú aqui, nível 1, aí a gente já libera o nível 2, né? Que aí, enfim, é exatamente a mesma coisa. Daí, só que aí para comprar um baú nível 2, né, precisa ter 1.300 pontos ou acima, né? Que é exatamente a mesma coisa, né? Você pode
conseguir uma das 5 skins aqui. E assim vai até Baú nível 5, né? Que é o que pede mais pontos, e também vem as skins mais. Mas algumas skins são legais, outras nem tanto, né? Enfim, tem alguns baús que realmente tem umas skins aqui que são legais, cara, mas algumas outras que nem tanto assim. Enfim, aí aqui na lista do clã mostra todos os membros do clã, né? Como eu falei, o clã ele é meu, então eu que sou o líder. Aí e aqui o restante é o pessoal membro do clã, né? Aqui em sobre, né, mostra as recompensas do clã, né, quando a gente vai subindo de level, né. Aí no caso, como a gente está nível 3, né, então tipo a gente pode ter até 50 membros no clã, e como a gente já está nível 3, então também libera a loja do clã, né, que basicamente só serve para você comprar os baús aqui, né. E assim vai até nível 10, né, que libera o que chega no limite de 1.000 membros, né. Aí aqui também tem umas dicas aqui de como fazer você ganhar mais pontos de honra, né, e pontos também de experiência pro clã, né, e mostra tudo isso aqui no lado aqui. Aqui no administrador, basicamente isso aqui só tem essa função para quem é dono ou também, no caso, é administrador do clã, né, porque sim, se eu quiser, por exemplo, deixar o Aftosa aqui como administrador do clã, é só eu deixar ele tornar líder aqui, enfim, né? Que ele consegue também mexer aqui nessa função de administrador, né? Aí aqui na aba geral mostra, enfim, mostra de forma geral aqui a parte administrativa do clã, que no caso você pode trocar a foto, né? Pode colocar a foto que quiser aqui, enfim, né? Pode colocar equipar aqui só para vocês verem, né? Pode mudar a foto aqui do jeito que vocês quiserem. É a forma de alistar, poder alistar no clã, né? Você pode mudar aqui, abrir inscrições, o permitir ou apenas por convite, né? Aí você clica em salvar. Se você quiser mudar o nome do clã, é só clicar aqui, né? Muda o nome e a sigla. Só que para você poder mudar, enfim, você precisa. Que nem, por exemplo, eu tô com esse nome agora, né? OT6 Games, né? Se eu quiser mudar de nome, né? É só vir aqui apagar o nome e a sigla e ter 200 gemas, né? No caso, 200 de cash para poder trocar aí o nome do clã. E aqui você altera os status, né? No caso, seria mais a área de notícia, digamos assim, no clã. Ou seja, toda vez quando alguém do clã for entrar, eles vão receber essa notícia aqui, né, do nosso grupo aqui, daí que a gente tem um grupo na Steam e tal, né, enfim. Aí aqui na aba inscrições, né, se caso a gente no caso alguém quiser entrar no clã, o nome da pessoa vai aparecer aqui, daí vou poder clicar aqui se eu vou aceitar ou não aquela pessoa no clã. E aqui convites, se caso eu tiver convidado alguém para o meu clã, ela vai aparecer aqui na lista dos convidados, né, no clã. E aqui nessa parte de convites aqui, é quando você convida, enfim, né, algum amigo seu, enfim, para jogar um Smite, daí aí vai gerar um link, né? Você clica aqui em indicação, aí ele vai gerar um link para você. E daí toda vez quando alguém se cadastrar no Smite através desse seu link aí, né, vai aparecer aqui, você vai ganhar essas premiações aqui do lado, né? É exatamente a mesma coisa aqui, ó, 10 horas jogadas com o jogador que você indicou no seu grupo, né? Você vai ganhar essa skin aqui do Agni, né? Que é muito legal essa skin, inclusive. Enfim, então aqui na parte de ligas, né, é a área competitiva do jogo. Eu nunca joguei, no caso aqui, né, o competitivo do Smite, tá? Nunca joguei mesmo, nenhuma vez. E aquilo, né? Sempre vai mudando temporada. Eu não sei se é de mês em mês ou se é anual. Eu acho que deve ser de mês em mês, né? A temporada aqui, né, deve resetar, enfim. Eu não sei direito como é que funciona a parte competitiva aqui,
Porque, como eu falei, né? Eu nunca joguei, enfim, nunca tive muita vontade também de jogar, né? Mas, enfim, o pessoal que eu tenho adicionado na lista de amigos aqui, né? Alguns deles aqui, vocês podem ver que estão viciadamente jogando aqui o competitivo, né? E aqui no Smite TV, né? Eu já expliquei antes aqui que é onde fica a parte de transmissão e alguns vídeos de tutorial do Smite e tal, mas a parte que transmite mesmo as pessoas fazendo live, enfim, pelo Twitch TV não está aparecendo aqui mais. Não sei por que eles tiraram isso, né? E essas duas partes aqui de baixo, premiações, né? Premiações, no caso, toda vez quando você loga, né? Sua premiação diária, você vai pegando aqui todo dia. No caso, primeiro dia, né? Você ganha 75 de favor. Favor, no caso do jogo, é o Gold, tá? Aí, sei lá, logou o primeiro dia, pegou 75. No próximo dia, 125, e assim vai. E esses dois últimos dias aqui são gemas, né? Que você pega quando você chega aqui no, nos dois últimos dias. Bom, e aqui do lado, né? A gente tem um chat aqui do lobby, o chat do clã. O sistema, né? O sistema, no caso, ele sempre fala alguém, sua lista de amigo que está online, offline, enfim, essas coisas. E se caso você tiver mais de uma pessoa conversando, enfim, ela sempre vai aparecer aqui, né? Aqui tem um negócio para poder adicionar canal de outros lugares, né? Mas no caso você nem precisa mexer nisso aqui, porque como aqui é só servidor brasileiro, então, né, nem precisa mexer nisso aqui não. Aí aqui, né, mostra as informações da sua conta. No caso, minha conta é level 30, tenho 240 aqui de gemas, 1889 de favor, que é o gold do jogo, e 11 maestrias. No caso, eu tenho 11 personagens que tem level, né? E aqui nesse ícone, você clicando aqui, você muda o seu ícone, né? Tem vários ícones aqui. E os ícones aqui, galera, você ganha de várias formas. Você ganha por mérito, no caso, como eu já tenho 11 maestrias, né? Então eu ganhei esse ícone aqui, que são de 10 personagens com maestria, né? Como eu já passei de 10, então eu ganhei esse ícone aqui por mérito disso, né? Promocional, que é como eu falei, que são de eventos limitados, enfim. Aí tem esse ícone aqui que é do Grand Chase, né? Quando teve evento lá do Grand Chase. Né, migração de conta, alguma coisa assim. Você podia usar a sua conta para ganhar alguns itens no Smite e em alguns outros jogos, né? Mesma coisa nesses outros aqui. Esse veterano aqui, tá? Esse ícone veterano é quando para quem migrou, para quem jogava o Smite no servidor norte-americano, tá? No NA, para quem migrou do NA pro BR, ganhava também esse ícone aqui, tá? E a mesma coisa aos outros, né? Nostalgia, e tem alguns ícones aqui que realmente só quem já jogou Smite pelo menos um pouco lá atrás, ou quem joga desde o início, vai saber ou vai entender por que desse ícone nostalgia aqui, né? Um dos exemplos que eu posso citar aqui é esse ícone aqui do Alkuang, né? Retrô, que para quem não sabe, o Alkuang antigamente no Smite ele era um dragão, né? E hoje eles reformularam o Alkuang e hoje ele é, digamos assim, é um personagem que é tipo se fosse um samurai, vamos assim dizer, né? Que daí tem esses ícones assim, né? De personagens que foram reformulados, enfim, mudaram visualmente, digamos assim. Então tem vários ícones aqui, né? Da área de nostalgia. Bandeiras, basicamente, tem vários tipos de bandeira aqui, né? Bandeira de países, enfim. Aí, ícones de divindade, no caso, são os ícones dos próprios personagens que tem no jogo, né? O Misc, no caso, são ícones assim. Enfim, eu não sei dizer se são ícones randômicos ou realmente deve ter algum propósito, né? Enfim, não sei. Sei que tem esse ícone do Trollface aqui. Tem vários tipos de ícones aqui, cara. Que dessa área de Misc aqui, que realmente eu não sei dizer. Eu sei que tem algumas coisas a ver, que nem, por exemplo, esse negócio da Alienware aqui. Eu sei que teve um evento da Alienware, né? No site deles, que dava esse ícone aqui, se não me engano, mais uma skin, né? Mas esse evento já tem muito tempo, já passou, saca?
Conquista 2, eu também não sei dizer quais ícones, enfim, né, que você ganha aqui. Ícones de conquista e ícones de justa, né? Também não sei dizer por que aquilo, não tenho nenhum. Aqui, em aparências, no caso, são aparências de vigia, né? Ou seja, vigia, ward, enfim, você chama da forma que você quiser. Aí eu tenho só esses aqui que estão coloridos, né? No caso, esse olho, né? O Saci, que eu ganhei quando migrei minha conta. Esse coração aqui do Grand Chase e essa bolinha aqui, né? Os outros aqui você consegue destravando, comprando algum pacote ou comprando ele mesmo, né? Só o ícone sozinho. No caso, esses aqui de time aqui e tal, você só consegue ter ele se você comprar o pacote lá deles lá, né? De tal time, enfim. Aqui, anunciante. No caso, eu não sei dizer como é que é. Se eu não me engano, eu acho que o anunciante, nesse caso, na hora quando eu for entrar em alguma partida que aparecer, eu vou poder falar, né, poder mais ou menos dizer o que que é, né, mas eu não sei dizer agora realmente o que que é o anunciante, né. Ah, tá, já sei o que que é. No caso, o anunciante é o narrador do jogo, né. Porque você no jogo você tem certos comandos de voz lá. E daí também no jogo ele tem alguns pacotes aí, no caso mais pacote limitado mesmo, que vem de alguns anunciantes, né? Ou seja, a voz padrão do jogo Um inimigo foi assassinado. é essa daí que vocês ouviram agora, né? Aí tinha alguns pacotes que vendia anunciante, enfim, daí dava para você mudar, né, durante a partida, né? Enfim, a voz do anunciante. Aqui em moldura eu só tenho essa padrão mesmo, tá? Não tenho nenhuma outra moldura, né? Moldura, no caso, também quando aparecer na tela de loading da partida, quando vocês, se vocês verem várias, tipo, bordas de foto diferentes lá e tal, essa é a moldura, tá? Aqui o pedestal também, eu não sei dizer exatamente agora também. O que que é? Aliás, não vai ter como mostrar agora, né? Porque eu creio eu que acho que se, o pedestal é só quando você tá selecionando um personagem que dá pra eu te mostrar, né, o que que é o pedestal. Emote global é basicamente emotions, enfim, né? É coisa tipo personagem dançando, rindo, dando tchau, é basicamente isso. Só que porém de forma global. No Smite tem emotion por personagem, ou seja, cada personagem tem certos emotes que tipo, só funciona naquele personagem, entendeu? No caso, como eu não tenho nenhum global, então basicamente os emotes global que eu tenho é padrão do jogo mesmo, né? E aqui, no caso, se eu tivesse alguma música diferente, né, pro tema do Smite assim que eu entrasse no jogo, mas eu não tenho também, então fica só a música padrão. E amplificador, isso aqui serve basicamente, digamos assim, o boost de jogo, né? Você comprando ele, você ganha um bônus de XP e Gold, né, no caso Favor, XP e Favor, né, de até 100%, né, e, ou seja, tipo, digamos assim que você ganhou a partida, você ganhou 100% de bônus eu não sei se isso varia, tá, ou se é de forma direta que eu vou falar aqui. Digamos assim que na forma direta que eu tô falando agora, você ganhou a partida, você ganhou 100 de XP e Favor de bônus, né, 100% de bônus. Se caso perder, você ganha 25, né, de cada um. Eu acho que funciona assim, né. E aqui do lado, você clicando aqui é onde você monta o seu grupo, né, se você quiser fechar um grupo para jogar, enfim. Aqui é a sua lista de amigos, né, onde fica também de partidas recentes também, ou seja, pessoas que você jogou recentemente nas partidas aparece aqui, se caso você quiser adicionar. Aqui pessoas do seu clã, né? E aqui pessoas bloqueadas, né? E aqui, opa, aqui do lado, nesse ponto de exclamação aqui é onde você recebe as missões do jogo. As missões são semanais, tá? Ou seja, toda semana muda as missões do jogo aqui. Aí tem alguma missão de treinamento aqui. E as outras missões aqui, que no caso é jogar duas partidas como caçador, né?
E a outra aqui, no caso, é coleção bônus, ou seja, a cada duas missões de sucesso você ganha um bônus, ou seja, assim que eu completar duas missões aqui, né, eu vou ganhar mais 500 de favor de bônus, né? E aqui, nessa área aqui de notificação, no caso aqui, tá? E tem aqui notificações geral, notificações de itens destravados, notificações de grupos, caso alguém ficou offline, caiu, enfim, vai aparecer aqui a pessoa que saiu, né, e tal. Notificações de amizade de amigo, né, para caso você a pessoa quiser te adicionar e tal, você vê a notificação da pessoa aqui do clã e dos seus méritos, né? Então, basicamente o menu do Smite, como eu falei, ele é um menu bem direto, né? E aqui na tela vocês podem ver são as notícias que tem sobre o jogo, né? As atualizações, os heróis, os baús que estão vendendo no momento, né? No caso, baú de venda limitada, enfim, né? Aqui esse é o personagem mais recente do jogo, né? O Suzano. Enfim, então vamos aqui em jogar. O Smite, ele, assim como quase todos os MOBAs, né, ele tem, né, como modo de jogo normal, né, tem como você jogar contra bot, no caso esse co-op aqui. Aqui é o modo ranqueado do jogo, né, ligas, o amistoso. Você clicando aqui, você pode criar uma partida, ou seja, criar uma partida assim da forma que você quiser criar, né? Seja em arena, ou justa, ou conquista, enfim, no modo que você quiser criar e do jeito que você quiser criar. Ou seja, se você quiser colocar lá 20 mil de gold já logo de início, você pode colocar, enfim, você deixa a regra do jeito que você quer, tá? Ou então, né, você pode vir aqui listar partidas. Aí vai aparecer aqui as salas, enfim. No caso, não tem nenhuma aqui, né? Por que que não tem nenhuma? Porque geralmente o pessoal, quando vai jogar o Smite mesmo, eles já gostam de vir aqui no normal, né? E já procurar uma partida randômica, né? Enfim. Mas, se caso você que faz live, ou enfim, se caso eu mesmo, porventura, algum dia eu for fazer live, né, de Smite, enfim, obviamente eu vou criar a partida aqui no amistoso, né? Eu não vou jogar no normal, né, pra tentar cair junto com o pessoal que é inscrito, quiser jogar junto comigo, né? Eu vou criar aqui no amistoso, que facilita mais a vida de todo mundo, né? E aqui no treinamento, basicamente, é para você aprender a jogar o jogo, né? Se você nunca sequer nem ouviu falar de Smite na vida, né, você vem aqui no treinamento e tem aqui todo o treinamento básico de movimentação, ataque, enfim, basicamente isso. Aí tem aqui a mesma coisa para o modo arena, para conquista, para colisão, né? E a área aqui de treino, você basicamente é só para praticar, tipo, ele não é nenhum modo de jogo assim contra o computador, não, tá? É basicamente realmente só serve para praticar, ou seja, se você quiser testar alguma build para saber quanto que ela tá dando de dano, de se enfim, né, quanto seu personagem tá aguentando de dano, enfim, basicamente serve para isso, né, para poder testar suas coisas aí de building, enfim. Bom, então, como já tinha falado aqui, né, no jogo, assim como no modo normal, né, o co-op, ele também tem o modo arena, o justa, conquista, colisão e assalto. O arena, basicamente, você é numa arena, né, fechada, como vocês estão vendo aqui, né, redondinha e tal, né. E basicamente o objetivo é você, né, empurrar os seus minions, né, até no portal do time inimigo, que é esse portalzinho que fica aqui, né? Ou seja, não sei se dá para aparecer o mouse aí, mas enfim, é até o portal do time inimigo. Não só isso, mas basicamente, tipo assim, né, os dois times têm, se eu não tiver enganado, acho que tem 500 ou 300 pontos, não lembro de cabeça agora a quantidade de pontos que os dois times começam. Daí aquilo, quanto mais wave de minions, né, você vai eliminando, ou eliminando do time inimigo, ou você vai empurrando seus minions no portal inimigo, mais o time inimigo vai perdendo ponto. E claro, também, se você mata alguma pessoa do time inimigo, alguma pessoa, né, realmente online, não bot,
o time inimigo também vai perdendo ponto, né? É assim que funciona a arena. Aqui nesse modo justa, basicamente são, se eu não tiver enganado, né, são três pessoas, né? No caso são 3x3, né? Vocês podem ver aqui. E só tem uma linha, né? Que vocês podem ver ali, ó, que só tem uma linha, né? Porém, ela tem a parte da floresta, né? Ali no lado direito e esquerdo, né? E aquilo, no justo, é você joga num tipo normal, né? Porém, é só com uma linha só com a floresta, no caso, o jungle, aqui no seu lado direito e esquerdo, tá? O Conquista, que é o mapa principal do competitivo, é basicamente o mapa que é o que faz parte do competitivo do jogo, né? E que é o tipo de mapa, obviamente, tradicional de qualquer jogo de MOBA no mundo, que é basicamente um mapa de três linhas, né? Que no caso, né, assim como os outros MOBAs, enfim, né, você tem um mapa que é o mid, o bot e o top, né? O smite é a mesma coisa. No caso, como o mapa ele fica bem em pé, né? Você pode falar meio, esquerdo, direito, enfim, você fala da forma que você quiser. Só sei que no geral, basicamente, Conquista é o, digamos assim, o MOBA da forma tradicional, né? Que é um mapa de três linhas, enfim, que você tem que destruir a torre, enfim, e destruir na base do inimigo até chegar, né? Em alguns outros MOBAs são o Nexus, né? Mas no caso aqui do Smite, você tem que matar o Titã. E o Titã, tipo, ele te ataca assim como o Nexus, né? Ele te ataca. Só que, porém, o Nexus, né, no caso, em alguns jogos, jogos de MOBA, na maioria, assim, é basicamente só uma base lá que fica parada e atirando de longe, né? Já o Titã aqui não. O Titã, assim que você invade a área, né, do Titã, ele já vai pra cima de você pra te matar, cara, entendeu? E, claro, obviamente, como ele é o objetivo principal do jogo e tem que destruir ele, obviamente ele causa muito dano. Só que quando você destrói as três fênix, né, que protege o Titã, né, que no caso são do meio, da esquerda e direita, assim que você destrói as três fênix, o Titã ele fica bem fraco, muito muito fraco. Então, ou seja, é coisa de tipo assim, se todo mundo já tiver no level máximo do jogo durante a partida, que é 20, né, do personagem durante a partida, você consegue, dependendo do personagem, você consegue matar o Titã sozinho e assim rapidão, saca? Isso se tiver as três fênix, nossa, me embolei todo, destruídas, tá? Se tiver pelo menos uma em pé, o boss ele ainda vai aguentar muita porrada. O boss não, o Titã vai aguentar ainda muita porrada para poder morrer, entendeu? Colisão, vocês podem ver aqui, ele funciona da mesma forma, tá, do Conquista, porém a diferença dele é que é só com duas linhas, né, e tem a floresta aqui que fica no meio e nos lados, né, na esquerda e na direita, né. Basicamente, colisão é da mesma forma do Conquista aqui, porém só com duas linhas e com a floresta no meio e na esquerda e na direita, tá. E o assalto, que é um dos modos também que eu acho muito interessante e legal o jogo, que são 5 contra 5, né? E só tem, vocês podem ver, só tem uma linha só e não tem floresta, não tem porra nenhuma. Ou seja, basicamente o assalto é aquilo. O assalto ele é basicamente o um verdadeiro teste de paciência, né? Porque, tipo assim, o assalto você não consegue voltar para a base, tá, apertando o botão de recovery, né? Ou seja, para poder voltar para a base, enfim, né? Você não consegue fazer isso no assalto. Aí você me pergunta, então como que você volta para a base para poder comprar os itens, enfim, ao decorrer do jogo? Morrendo. Basicamente, o assalto ele funciona assim: você só volta para a base depois que você morre, entendeu? E como vocês podem ver, é só uma linha. Então, assalto, cara, dependendo, quando você pega os dois times, está muito bom, o jogo fica muito equilibrado e fica muito foda, fica muito emocionante jogar, cara. Sério, fica. O assalto, quando você realmente pega dois times bons, dois times que sabem jogar, fica muito foda, fica muito legal e muito foda de jogar, cara. O assalto, assim como o Arena, na minha opinião, é um dos melhores modos que tem no Smite, cara. É um dos modos que realmente é muito da hora de jogar. Mas enfim, galera, bom, já expliquei tudo sobre, né, o jogo. Ah, e tem um modo também, antes de eu esquecer de falar, tem dois modos aqui que só tem no modo normal do jogo,
que é esse modo aqui, que sempre vai ser um modo eventual, ou seja, esse modo aqui ele sempre vai mudar, eu não sei se ele muda de semana em semana ou por mês, tá? Que modo é esse aqui? Esse modo aqui basicamente ele é sempre o um evento que sempre muda, saca? É basicamente o um evento que sempre muda, tipo, no caso tá aqui, o segredo das abelhas. O segredo das abelhas, agora eu fiquei doce, nossa senhora. Aí tá aqui, né? O modo, ou seja, a gente vai jogar, no caso desse evento, a gente vai jogar no modo assalto. Todo mundo vai jogar de Musen Cab, né? A redução de intervalo é 70%. E enfim, e é basicamente é isso, pau quebrando. Todo mundo de Musen Cab, ou seja, todo mundo com o mesmo personagem, personagem igual, né? E no jogando no modo assalto, que é aquele de uma linha só e não tem como voltar para base, né? Apertando o recovery, né? Só morre, você só volta para base depois que morre, né? Então, basicamente esse modo que tem um escudinho, que é sempre um modo que é eventual, ele sempre muda ao decorrer da semana ou por mês. Eu não sei dizer exatamente se é por semana ou por mês, mas enfim, eu sei que ele sempre muda, é sempre uma coisa diferente, tá? E o modo cerco, que é um dos modos também interessantes, ele é um 4x4, né? Que vocês podem ver que aqui na própria descrição fala também, tá, galera? Que é um mapa no estilo conquista com duas rotas. Tente adquirir arma de cerco para empurrar as rotas rapidamente. Ou seja, aqui no mapa, tá? Esse aqui é um modo que, cara, se eu não tiver enganado, acho que eu nunca joguei esse modo cerco aqui, sem mentira nenhuma. Acho que eu nunca joguei esse modo cerco. Mas eu sei mais ou menos como é que funciona, né? Assim como tá na descrição aqui. No mapa, ele tem alguns lugares que tem essas armas que ajudam a empurrar a rota, né? Ou seja, ajuda a empurrar os seus minions, enfim. Então, você pegando essas armas aí, né? Você vai derrotando os minions, enfim, do time inimigo de forma mais fácil. Com isso, dá pra você empurrar aí a sua rota, os minions, enfim, e poder destruir lá, né, o titã do inimigo e acabar com o jogo, né? E aquilo que eu falei, é um 4x4, né? Mas enfim, agora sim, vamos partir aí pro gameplay, né? Bom, vocês podem ver, tá procurando aqui, né? Então, eu vou dar um pause aqui no vídeo. Assim que achar a partida, eu já volto. Pronto, galera, achou uma partida aqui. Bom, vou jogar de Zeus. Zeus, Zeus, Zeus. Aí. Bom, como eu tinha falado antes, né? Tinha algumas coisas lá no menu, na parte de ícone, enfim, que tinha aqui, ó, né? No caso, o pedestal que eu falei, né? Creio eu que o pedestal é essa parte aqui, tá? Aí, no caso, como eu só tenho padrão, então vai ficar o padrão mesmo, né? Óbvio. Mas se o caso eu tivesse algum de edição limitada, de pacote, coisa e tal, ia aparecer aqui eu no pedestal diferente. Aqui no caso, como eu já vi, ninguém tem pedestal também, porque tá tudo pa padrão. Porque se alguém tivesse, eu ia poderia falar para vocês aqui qual é do pedestal. Bom, como eu falei, eu gosto de jogar na compra em progressão automática, tá? Ou seja, eu só vou jogando e o jogo sozinho já vai comprando os itens e selecionando as skills pra mim, tá? Mas se você quiser jogar de forma manual, você pode só desmarcar aqui, tá? Aí, se caso eu tivesse alguma skin do Zeus, enfim, eu poderia só clicar aqui que já, né? Já iria selecionar a skin. O emote, eu poderia fazer aqui, mas eu também não tenho nenhum, né? Se eu clicasse aqui, iria dar um tchau aí pro pessoal aqui da sala. Aí, enfim, aí divindades aqui são os outros personagens, né? Os outros deuses, mas como eu já peguei o Zeus, né? Já tá escolhido, então não tem como mudar mais. E pelo visto a gente vai tomar um sarrapo. Sarrapo muito bem. Nossa, a gente vai tomar um couro. Mas enfim. E como vocês podem ver, né? O pessoal do outro time ali tá com as bordas loucas ali. Pois é, essas bordas ali é tudo de evento, tá, galera? Essas bordas legais douradas, a outra ali do negócio sombrio ali, enfim. É tudo de evento que você compra pacote, enfim. Só, exceto aquele que tá com um diamante ali, né? Que significa o quê? Que o personagem que ele tá jogando já é maestria 10, né? Já tá no level máximo, né? Do personagem dele.
Nossa, cara, mas a gente vai tomar um couro. Bom, como eu falei, né? Vocês podem ver. Vocês podem ver, o jogo. Ele tem alguns comandos, tá? Como eu falei, ele tá comprando e selecionando as skills automaticamente, né? Mas se eu quisesse apertar, para poder escolher as minhas habilidades e itens manualmente, era só apertar K. Tá até escrito ali, ó. Pressione K para rever suas habilidades, enfim, né? Você clica apertando K, fala sobre um pouquinho sobre cada habilidade e tal. Daí, se eu quiser desligar da progressão automática, é só clicar aqui em desligar. Mas eu não quero isso. Aí, aqui no modo arena, como eu já tinha explicado antes, né? A gente. Ah, nossa, o João não pegou a mana, mas beleza. Como eu já tinha explicado, né? A gente tem que empurrar nossos minions até no portal inimigo, né? Tá vendo essas vozes aí? Tome cuidado no meio, não sei o quê. Ah, ninguém pegou, vou pegar aqui só de zoeira. Pois é, essa aí que são as vozes do jogo, né? Você lembra quando eu mostrei pra vocês o negócio de pacote de voz e coisa e tal? Pois é. É basicamente isso aí. Os caras já estão tretando ali. Só que aquilo, de início, galera, não é muito bom tretar, mano. Ainda mais que a gente tá contra um time que tá praticamente, literalmente, counterpick da maioria do nosso time, tá ligado? Mas enfim, a não ser que os caras sejam muito ruins pra perder essa partida ainda. Porque só esse cidadão ali que tá cuspindo fogo ali, que é o Ares. Ele já regaça o time inteiro, tá ligado? Aí vocês podem ver ali, ó. Tá vendo? Debaixo do mapa ali tá 494, 489. Pois é, esse ali é o pontuação. Ou seja, toda vez que a gente destrói uma wave de minions deles, eles vão perdendo pontos aos poucos. Quando a gente mata um inimigo, né? O player inimigo, aí eles diminuem, perdem muito ponto, né? E quando entra minion, nosso minion no portal deles lá, tá lá no meio, aquele círculo amarelo. Na porra do caminhão aqui, enfim. Mas aí quando entra naquele círculo amarelo lá e fudeu. Ainda bem que eu nem gastei ult, que senão eu ia acabar gastando à toa. Mas enfim, tá um dano considerável ali. Aí vocês podem ver, ó, os itens ali no cantinho, tá? Já vou comprando automaticamente. Aí para vocês poderem usar os pacotes de voz, tá, galera? Caso vocês queiram usar, é só apertar V. Putz, os caras. Tive que gastar skill aqui, porque senão eles iam passar aqui e não ia rolar. É só apertar V, que aí aparece essa lista, tá vendo aí? Cada letra que você aperta, ele fala alguma coisa. Caso VCC, ele fala, tome cuidado. E assim vai. São várias e várias falas que tem ali. Caraca, essa Materasa ali tá bolada, hein? Pra esquivar dessa ult aí, do inimigo que é do Xbalanque ali, ó. É só você ficar parado, tá? Assim que o último negocinho encaixando a bolinha lá, você fica parado. Você andar e você toma stun. Aí é claro, né? Assim como todo jogo de MOBA, né? Todos os personagens têm as suas três skills principais e a sua ultimate, né? No caso, a ultimate aqui é a skill número 4, né? O Ares ali tá querendo que eu chegue perto ali só pra poder ultar, pra atacar a corrente, tá ligado? Pra vocês poderem pingar assim, galera, é só apertar Alt e clicar no mapa ali do lado que pinga, entendeu? Ou então vocês podem apertar V, que aí tá vendo? Fica com essa bolinha ali. E para você poder cancelar um ataque, por exemplo, apertei um para poder atacar esse aqui, o número 1, mas eu não quero atacar ela, aperto o botão direito do mouse. E o esquerdo que ataca as skills e o ataque básico.
Vocês podem ver ali, ó, o C, né? É onde eu, se eu apertar C, eu escolher o lugar, eu taco o vigia. E ali onde está a letra F ali, as skills ativas, né? Ou seja, como eu já usei, então ele está em cooldown ali. Já sabia, já, meu amigo. Pessoal, pelo menos meu time aqui não cai nessa toda hora. Aí tem no caso o F e o G de skill ativa, né? No caso, meu F é a meditação, ou seja, assim que quando acabo de carregar ali, eu recupero uma certa quantidade de vida e de mana, né? É, obviamente isso é bom para mim porque eu sou um mago, né? E o meu G é a purificação, ou seja, que nem aquela ultimate do Ares lá que me puxou. Pois é, como ainda não comprou a purificação, aí, né? Assim que quando eu tiver com elas, vocês vão ver que tipo aí eu consigo fugir do controle dele, ou seja, assim que ele for me puxar eu ativo a purificação, ele eu fico invulnerável, entendeu? Aí não consegue me puxar. Trouxa, caiu no bait. Caiu no bait. Matuário, filho da puta, já morri, caralho. Galera aqui ficou frenética. Ah, fudeu, Loki. Fudeu. Nossa, cara. Nossa, mano. Puta que pariu. O time salvou agora, velho. Puta que pariu, mano. Aí, ó. Ali vocês viram agora que no G apareceu, né? Ou seja, comprou o item, né? Porque já tinha dinheiro suficiente. E na arena, né, as áreas que tem um buff, né, que geralmente no, obviamente no mapa conquista, né, que é o competitivo, os buffs fica na floresta, né, escondido. Já na arena não, fica nesses cantinhos ali, né. Vocês podem ver no mapa onde tem um desenho de uma espada, uma garrafinha azul de mana, coisa e tal. Pois é, esse ali é onde ficam os buffs, né. Então, ou seja, basicamente a arena é isso, cara, é porradeiro e não tem jungle nem nada, entendeu? Basicamente o buff já fica exposto ali. Eu, obviamente, né, eu gravei nesse modo arena porque se eu fosse gravar em algum outro modo, ia demorar mais, né? Porque realmente demora mais mesmo. Ainda mais se, como eu falei, a partida estiver bem equilibrada, os dois times estiverem jogando bem, realmente costuma demorar. Errou, filho da puta. Filho da puta fez eu gastar um negócio à toa. Mas pelo menos eu já vi que o Ares do time deles é meio desesperado, cara. Deixa eu falar que tá aqui. Olha o Loki ali. Nossa, o cara errou, mano. Recuperar a vida do time. Esse F, além de recuperar minha vida e mana, tá, galera? Ele recupera do time também, né? Recupera todo mundo que estiver dentro daquela área azul, quando eu apertei o F. Todo mundo que estiver dentro, recupera. Entendeu? Pessoal fazendo um spam chato aí. BRUE, né? Deixa eu ver se eu consigo pegar esse buff aqui. Às vezes é bom, tá, galera? Mesmo você sendo mago, qualquer personagem, você pegar buff. Pegar o buff, mesmo não sendo pra você. Obviamente, dano. Qualquer buff de dano funciona pra qualquer personagem, sem precisa ter dúvida. Mas, obviamente, tem certos personagens específicos que funciona melhor, né? E no caso de assassino.
Mas às vezes é bom você pegar assim, que nem por exemplo quando os caras estavam tretando lá, por quê? Porque aí não corre o risco da gente, dos caras roubar o buff do nosso lado, né? Nosso lado que eu digo assim, que é o lado mais fácil da gente pegar, né? Bala que eu tô com certeza logo pra mim aqui. Que eu vi que ele tava mirando em mim. Tô ligado que o Loki quer vir aqui, cara. É, eu acho que dá pra gente ganhar, hein? Se o time continuar jogando bem assim. Aqui. Nossa, o time tá estrupando. Tô gostando, hein, time. Ah, me ajuda, alguém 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 me ajuda. Ah, morri. Nenhum corno pra ajudar, velho. Puta que pariu, mano. Mas tá bom, pelo menos a gente tá ganhando a partida ainda. Lorde Zika R. Esse aí é a Zika mesmo, hein? E. Bom, o que mais que tem pra falar sobre aqui na partida em si? Bom, vocês podem ver como quase todo jogo de MOBA, cara, tem o placar, o tempo, a quantidade de ouro dos dois times, né? É, o tab, né? Se você aperta, aparece todos os status do time. Dos dois times, né? Dos itens que eles estão comprando, enfim. Nossa, errei de bobeira aqui. Opa. Alguém morreu ali e nem viu, hein? Bom, ah, e vale lembrar, tem alguns personagens, tá, galera, que você tem que estacar. Né? O pessoal fala, ah, tô estacando e tal. O que que é isso? É, geralmente, sabe onde está a foto do Zeus ali? Pois é, geralmente fica um negocinho em cima deles ali. O que que é isso? Quando, dependendo do personagem, tem vezes que só você dando ataque básico, né? Matando o minion, você vai preenchendo esse. Você vai destacando, né, o negócio. Mas tem personagem que você precisa, às vezes, fazer algum combo, ou seja, usar uma certa. É, usar skill em sequência para poder ativar esse bônus de ataque aí. Que nem um Ra, por exemplo, né? O stack dele. Só ativa depois quando você usa a skill 3 vezes. Aí ele fica com as três bolinhas do negócio do stack dele acesa. Daí a próxima skill que você soltar, tipo, vai causar muito dano, tá ligado? Muito, muito dano. Mas é aquilo. Ela só fica ativa depois que você usou a skill 3 skills. Enfim, usou a skill 3 vezes, né? Skill do personagem mesmo, tá? E com isso, depois que você usou 3 vezes, que você usando a próxima, ela vai ter mais dano, né, e tal. Sinto muito, cara, mas não morri pra você não. Não, não é possível que ninguém matou o Ares, mano. Então tem esse. Alguns personagens têm esse detalhe do stack aí, tá, galera? No caso, o Zeus, que eu tô jogando, ele não tem isso. Então por isso que não tá aparecendo ali. Enfim.
Então, no mais, o Smite é isso aí, cara. Se caso eu tiver esquecido de falar alguma coisa, algum detalhe, galera, sobre aspecto do gameplay aqui do Smite, tá? Vocês podem comentar aí. Porque qualquer ajuda de algum detalhe que faltou é sempre bem-vinda. Ô, filha da puta. Seu buceta. Morri não. Nossa, como é que eu errei isso ali? Opa, todo mundo já sabe, né? O time tá ligado. Time Deuso. Nossa senhora, eu tomei um aqui. Tomei aqui que eu quase morri, rapaz. Vou voltar aqui, né? Pra poder encher, mano. Ah, e pra voltar pra base, tá? Usar o recall, tá? É só apertar B. Mas aqui no caso da arena, nem compensa você dar recall no B, cara. É melhor você voltar a pé mesmo, até porque é bem mais rápido do que você tentar dar o recall. Ainda, sem falar que às vezes pode acontecer, que nem, por exemplo, tem um Loki aqui. Poderia acontecer de eu estar dando recall, o Loki, pum, surgir do nada e me matar. Por quê? Porque ele consegue ficar invisível, entendeu? Então, e sem falar que ele é assassino, né? Eu sou mago, então, tipo, dois tapas ele me mata. O cara tá bolado aqui, fio. Ele usou purificação, parece, né? Não sei. Nossa! Matei ele sem querer, o jano deles. Aqui é o Loki aqui. Bom, pelo menos a gente tá conseguindo controlar o jogo bem. Tá doido pra lutar em mim, esse aí. Tá louco pra lutar, cara. Ah, eu morri, mas minha ult pelo menos acertei alguém. Ah, eu falei, eu ganhei assistência. Uma das melhores falas, você é demais. Entrou ali, tomou crítico, enfim. Nossa, caralho, que. Olha o zebra que tá esse aqui. Lorde Zika tá zica mesmo. Merece porque você foi foda. Agradeço. O cara jogou bem, tem que elogiar, mano. A gente tem que administrar. Por mais que a gente tem muito ponto na frente, mas nesses momentos aqui, meu filho, que acontece dos carinha virar o jogo. Então, tipo, é um momento de desespero, né? Não pode desesperar de nenhum. Errei ridiculamente ali. Tô dando meio mole aqui, eu não posso vacilar não, que senão eu já tô ligado que vai me puxar.
Nossa, eu tô errando muito esse raio meu ali. Acho que não consegui ultar, ou consegui. Consegui. Ganhamos. Ganhamos? Yes! Caraca, velho, a gente conseguiu ganhar ainda. De um time que era praticamente counter pick do meu, velho. Puta que pariu, mano. Bom, pelo menos a maioria ali do time deles era counter pick, nossa. Eu morri no finalzinho, mas tava ali, não importa que a gente ganhou. Aí, né, depois que acaba o jogo, tem essa tela aí que demonstra, né? Eu fiquei 4/4, ou seja, matei 4 vezes, morri 4 vezes e dei 14 assistências. Aí mostra o status da galera aqui, né? Do meu time, do pessoal também. Aí aqui os itens que todos compraram, né? Aí, ó, como eu falei, eu gosto de deixar. No caso, como eu jogo mais arena no Smite. Então, realmente, eu prefiro deixar na compra automática por causa disso, entendeu? Eu já comprei todos os itens no nível máximo, né? Que é 3 de cada item. Aí, aqui, você pode colocar para adicionar a pessoa, você pode bloquear, você pode denunciar a pessoa também. Aí, mostra aqui as estatísticas, né? De utilidade, defesa e mágica, no caso, como eu sou mago, né? Enfim, galera, então é isso. Aí mostra aqui, né, quanto que eu ganhei de favor, de XP, parará, tudo mais, né, honra pessoal, os triunfos e tal. Aí se eu quiser jogar de novo, um novo jogo, se eu quiser só ir pro início, né, pro menu, um clique aqui. E também se eu quiser eu posso compartilhar, né, a minha vitória no Twitter, no Facebook também. Aí mostra aqui, né, o ID do jogo, né, e tal. Enfim, galera, é isso. Que eu tava querendo mostrar pra vocês em um gameplay de Smite. Como eu falei, se caso eu tiver esquecido de falar algum detalhe ou caso eu tiver falado alguma coisa errada, né, sobre o Smite em si, sobre o jogo em si, né, vocês podem me corrigir, podem deixar aí nos comentários aí o que enfim, né, se caso eu realmente tiver faltado algum detalhe aí sobre o Smite. Mas então, galera, é isso aí. Muito obrigado. Né? Se você assistiu até o final esse vídeo aí, valeu, falou e até a próxima. Fui-se!